dia! Hoje é domingo, nosso último dia aqui. E nós já tomamos café, como vocês viram. E agora a gente vai aproveitar o dia. Já choveu um pouquinho, mas a chuva já passou. Tem algumas nuvens escuras, mas já saiu um solzinho assim, meio tímido. Mas vamos aproveitar o dia mesmo assim. Vamos lá! Mostrar pra vocês como é que tá o tempo aqui da nossa sacada. Olha, essa nossa sacadinha. Bom, gente, acabamos de chegar aqui na prainha em Arraial. Não é a prainha do Pontal, é a prainha praia mesmo que tem aqui, sem ser nesse Pontal, entendeu? Fica próximo ao Arraial dos Anjos e nós paramos aqui. Praia dos Anjos. Eu falei que... Arraial dos Anjos. O que eu disse? Mascote. Que, como é que é? Mascote. O que eu disse? Mascote. Como é que é? Mascote. Fica próximo à Praia dos Anjos. Aí nós paramos aqui pra poder curtir um pouco do nosso dia. O tempo tá meio fechado, mas tá um mormaço muito quente, muito quente, muito quente, muito quente. Eu tô aqui pegando um pouquinho dele e tá queimando. Tá saindo assim um pouquinho de sol, aí ele se esconde, vem um chuvisquinho. Aí daqui a pouco vem sol de novo, ó. Tá vindo sol de novo. Então nós vamos ficar aqui aproveitando um pouco dessa lindeza que é essa praia. Podia ter mostrado pra vocês a gente correndo na chuva. O nosso guarda-sol virou um guarda-chuva. Choveu muito e agora a chuva tá parando. E a gente correndo com nossas coisas pra não molhar, né? Que a gente tinha muita coisa que não podia molhar. Gente, nem aparece que acabou de chover. O sol já quer sair ali de novo, ó. O céu já tá se abrindo. E acabou a chuva. As ruas estão um pouquinho alagadas. A chuva não gosta muito de ficar aqui em Arraial do Cabo, não, gente. Eu tô sentindo isso. Agora nós chegamos aqui na Praia Grande, porque nós passamos aqui na frente, até mostrei pra vocês no vlog número 1, só que nós não paramos aqui pra bater umas fotos e tal. A gente passou a manhã toda na prainha, agora a gente vai passar aqui só pra bater umas fotos. Depois a gente quer ir também na Praia da Figueira. A gente vai pesquisar pra poder ir. Deixa eu mostrar um pouquinho pra vocês da Praia Grande. Gente, é linda. E olha esse tempo, gente. Nem parece o mesmo tempo que a gente acabou de passar alguns minutos. Eu falei pro meu esposo que parece que a gente mudou de cidade, assim. Ou era ontem, que aquela chuva foi ontem, foi hoje não. Já batemos bastante foto aqui nessa praia pra colocar lá no Instagram. Vou deixar meu Instagram aqui, tá? Vai lá conferir minhas fotos, deixa o seu coraçãozinho lá. Deixa eu falar pra vocês, gente, quando a gente bate foto pra colocar no Instagram, é cada vídeo que a gente vai, acaba ali batendo as fotos. Você tá morrendo de rir. Você viu, amor? Morrendo de rir da gente batendo foto, porque quem olha assim, vê as poses, gente, fica muito engraçado ao vivo. Depois na foto eu acho maneiro, mas... fazendo a pose é muito engraçado. Mas antes eu tinha muita vergonha, gente. Muita vergonha. Mas sabe o que eu pensei? Pensei, ah, quer saber? Não vou nem mais ver essa pessoa.
Nem conheço ela, ela nem sabe quem eu sou. Então, tô nem aí. Vou pagar mico mesmo, vou colocar a fotinha lá no meu Instagram. Eu tô muito feliz porque vocês estão gostando muito, estão comentando bastante lá, porque as fotos estão ficando bem legais. E foi isso que eu fiz, sabe? Larguei de vergonha, que eu tinha muita vergonha. Até de filmar o vlog eu tinha muita vergonha, agora eu tô com bem menos. Gente, eu tô escura, né? Mas tá bom. Porque eu tô contra o sol. E aí eu comecei a fazer as coisas direito. Só isso. Gente, o caminho pra Praia da Figueira é muito bonito. Isso é o quê, amor? São figueiras, esses negócios nos cantos? Não sei se é por causa dessas árvores. Agora sim, vim aqui, né? Nossa última passada hoje. Vale muito a pena vir aqui já pelo caminho. Vamos ver a praia. Gente, que praia linda essa praia. Meu Deus, a gente ia embora sem ver essa praia, pelo amor de Deus. Olha só, que coisa mais linda. Isso porque o tempo tá fechado. Se tivesse aberto, gente, imagina ficar com o tempo aberto. E a gente tá pegando um belo do sol aqui na Praia da Figueira. E a Arraial lá, ó, não sei se vocês conseguem ver, tudo preto. O centro de Arraial, né? Porque é bem distante daqui de onde a gente tá. Quantos minutos, amor? Meia hora. Meia hora pra chegar aqui, gente. Então já tem um clima um pouquinho diferente. Isso hoje, né? Eu acho incrível aqui na região dos lagos. É que a gente sai de uma cidade para outra, de um lugar para outro, e a gente, pelo menos nessa viagem que nós estamos fazendo, a gente encontrou uns climas diferentes. Com essa, uma coisa, a gente pegou muito assim, uma chuvinha em um lugar, um solzão no outro. Não sei se é sempre assim. Lindezas, acabou a viagem, já estamos indo para casa, passamos na pousada, pegamos nossa mala, tomar um banhozinho, né? E agora, ó, a bagunça já tá ali, biscoito já botei ali atrás, né? Porque viagem, né, pede. A cadeira de praia também tá ali. O esposo chegou, motorista. E aí? E estamos indo para casa agora, já são 6:30 e pé na estrada. Disso, a gente tá com muita fome. Eu escolhi um x-salada, que tá bem bonito, e o meu esposo escolheu o que é? Bauru. Bauru, e a gente vai beber um suco de melancia, porque a gente tá com medo de não achar banheiro por aí, a gente vai dividir um suco.
Chegamos em casa, lindezas. Graças a Deus a viagem foi tranquila. Chegamos no horário bom, são 10 e um pouquinho. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Agora eu vou dar tchau pra vocês, que eu vou descansar, tomar um banho, dormir. Que amanhã eu tenho que trabalhar. Tenho mala pra desfazer amanhã, roupa pra lavar, um monte de coisa pra resolver. Não deixe de deixar o seu gostei, de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, ativar as notificações, me seguir nas redes sociais. Tchau, beijo!